São 12 horas e 3 minutos, agora pensa no cenário. É rua sem pavimentação, é rua esburacada, são ruas cheias de lama para tudo que é canto. Ah, quando chove, pelo amor de Deus. Todos esses problemas encontrados no mesmo local? Rua B de Bola, 26, Conjunto Valadares, bairro Santa Maria. Alô, Santa Maria, região sul da nossa capital. Nossos parceiros, amigos, moradores, eleitores, pagadores de impostos, não aguentam mais os transtornos. O Vinícius Mecenas teve que ir lá. Ele conta pra gente mais essa triste e revoltante história dessa comunidade. Balança aí. Olha, exatamente, é o Conjunto Valadares pedindo socorro. Aqui no bairro Santa Maria, um transtorno, um caos, estão as ruas vicinais de todo o conjunto. Aqui era para ser rua, mas olha só aí a quantidade acumulada de água, justamente por conta das chuvas, né? A gente percebe que a quadra chuvosa foi muito intensa nas últimas horas e acabou afetando e muito toda essa comunidade aqui na Zona Sul. Então a água vem lá do morro, acaba cedendo e descendo aqui ao longo da rua. Então a areia que vem de lá de cima acaba arrastando tudo e aí você imagine só o prejuízo. Isso porque toda essa água aqui, além de estar na rua, entra na casa do povo. Então vocês já imaginam só aí o prejuízo. Olha só a dificuldade dessa senhora aí, ó. Por exemplo, para estar atravessando de um lado para o outro. Muita encanação exposta por conta disso, né? O chão acabou, portanto, cedendo, então a encanação acaba ficando, de fato, para o lado de fora. Deixa eu conversar com você, que chamou a nossa equipe de reportagem. Sim. Quer dizer, a gente viu aí nos vídeos, nas últimas horas, né? A enxurrada de água que desceu rua abaixo. Todo ano, após ano, há mais de 10 anos nessa luta que o povo está sofrendo. Eu filmei aqui, mostrando a situação, que a água, quando vem de lá de cima, vem de jorrada, passa pelos quintal do povo, meu quintal entrou água, só não entrou dentro de casa porque eu fiz o batente, muitas casas aqui, tem criança, tem idoso, tem adulto, que não está suportando mais. E quando a água vem, que quando faz a travessia, a gente não consegue passar, porque a água vem até acima do joelho. Vocês da autoridades que estão vendo essa reportagem, faça alguma coisa, porque aqui não é só preciso colocar aterro. O que adianta colocar aterro? Se colocar aterro, a água leva. Há quem diga que foram colocadas aqui também, colocados restos de obra, né? Muita pedra. A gente vê aí nas imagens, ó, do Kesley Fonseca, tem muita pedra. Tem numa tentativa de tapar os buracos que já existiam, mas aí choveu, arrasta tudo, né? Justamente. E o povo está cansado, porque as eleições estão se aproximando e eles estão fazendo nada. A gente não quer ação, aqui é reação. Que você reaja. Faça alguma coisa, uma palestração aqui, é para uma rede de esgoto passar. Não tem rede de esgoto. Aqui, né? Não tem rede de esgoto, não tem água encanada. A gente só paga energia aqui e nós estamos cansados. A gente busca água de cabeça lá para o outro lado. Vocês querem justamente pagar para que o serviço ele seja feito. Só falta vir plantar, né? Vim plantar, fazer aqui a rua, a pista, calçamento, que estamos precisando de calçamento. Aqui está precário, o povo precisa de uma rua calçada. Tem carro que não passa. Olha só aqui, inclusive, a criança aqui, ó, adolescente, vindo da escola. Pessoas doente. Tem uma cratera lá na frente. Eu estou chamando vocês para dar uma olhada lá, a cratera lá na frente. Para você ver como é que está o tamanho do buraco. É, nossa, qual o nome da senhora? Meu nome é Karina. Dona Karina, obrigado pela sua participação. Deixa eu conversar com a senhora que tá ali, foi comprar o pão agora. Para dizer assim, dessa dificuldade que... Olha só aqui, ó, um motociclista tentando passar. Pode vir. Vamos ver como é que faz. Como é que faz para ter uma manobra, né, adequada para estar passando. Olha aí, viu, dona Karina? Olha a motocicleta aí, toma cuidado. Né, porque, ó... Amigo, a gente tá... Rapaz, rapaz... Olha aí a dificuldade, rapaz. Realmente é muito difícil, tem que ter a tática, tem que ter estratégia, né? E passar aqui, a gente acredita que só moto, porque carro não passa aqui na rua dessa, né, amiguinha? É. Como é que tá sendo pra viver numa situação como essa, hein? É difícil, né? A gente viver há tanto tempo vivendo nas condições dessas. Aqui não tem benefício pra gente de forma alguma. Entendeu? Então aqui deveria olhar mais pra gente e melhorar as coisas, porque tá difícil pra gente conviver aqui, na lama, nos buracos, que não temos condições de viver num lugar melhor. Deixa eu conversar também, qual é o seu nome? Maria. Maria o quê?
Maria Santos. Dona Maria Santos, obrigado pela participação. Deixa eu conversar com essa senhora também de idade. Não tem medo, não, de levar uma queda aqui? Que tem muito buraco. Levei uma queda aqui, ó. Já caiu aqui? Foi, nas pedras. Ali. Machucou? Como foi? Não, o rapaz que me pegou, o rapaz. As minhas pernas aqui, aí. É fraca. Aí fui, bufo, caí. E aqui precisa de ajeitar. Porque o meu filho mora ali e sempre eu venho. Aí eu caio, cai mesmo. Tem que tomar cuidado, um cuidado redobrado, né? Agora eu caio que caía também. Ali, né? Tem que ficar de olho, né, senhora? É, viu? Qual é o nome da senhora? Cícera. Dona Cícera o quê? Maria Cícera, dona do Maria. Santo. Cícera dos Santos, muito obrigado pela sua participação também, dona Maria. Pois é, a comunidade pedindo socorro, ó, todo mundo aqui, né, se fazendo presente, portanto, nessa bronca na boca do povo, tentando, né, pedir uma melhoria no que diz respeito à infraestrutura, saneamento básico, esgotamento sanitário, para que situações como essa, ó, não tornem a acontecer. E o que eles pedem é a solução. Vinícius Mecenas para o Balanço Geral. E gostei de ver suas botinhas, viu? Vou conseguir uma dessa para mim também, Vinícius. Tem que ser com essa botinha aí, porque senão não dá conta não. E outra coisa, imaginar que esse povo paga impostos. Já pensou um negócio desse? Parece brincadeira, né? Mas paga imposto, paga. É, pagadores de impostos. Por meio de nota, a Empresa Municipal de Obras e Urbanização informa... Ah, eu não duvido disso, que possui um projeto pro local que está prevista a implantação de infraestrutura nesse loteamento. Recursos, adivinha de quê? Adivinha quanto? Ó, financiamento de 500 milhões de reais. Lembra dos 500 milhões conquistados pela Prefeitura de Aracaju junto ao novo Banco do Desenvolvimento, dinheiro nosso, que aliás nós é quem vamos pagar, né? Sempre lembrando disso.